Na aventura de hoje, o Homem-Aranha vai dar a primeira missão pro seu filho Bebê-Aranha. E, infelizmente, eu acho que ele vai fracassar, porque ele vai encontrar o Bebê Hug-Wug, que é muito poderoso e muito destrutivo. E eu acho que esse Bebê Hug-Wug vai acabar matando o Bebê Homem-Aranha. Bora ver esse vídeo até o final para descobrir o que vai rolar. Filho, o que é que você tá fazendo aqui agora na piscina? Você já almoçou, filho? Papai, eu tô brincando de estátua e não posso me mexer. Tá brincando de quê? Estátua! Eu sou uma estátua e não posso me mexer. Então você vai se mexer assim, ó. Toma! Toma essa praga! Eu tava 2 minutos parados. Isso era meu recorde. Você vai ver os 2 minutos parados, porque eu vou te metralhar, filho. Olha só. O que que a gente vai... O que é que a gente vai poder fazer aqui hoje? Porque eu fiquei sabendo que vamos ter uma aventura super épica. E na verdade, eu não vou poder participar dessa aventura, mas você vai. Eu acho que o senhor podia me levar, sabe aonde? Numa creche ou alguma coisa assim pra eu encontrar novos bebês. Ah, não viaja, Bebê Aranha. Você tá querendo encontrar novos amigos bebês? Bebês não tem graça. O que tem graça são super-heróis e monstros. Então hoje eu vou te levar pra um lugar muito incrível, onde você vai fazer o seu primeiro trabalho como Homem-Aranha. Ah, papai! Eu queria encontrar um bebê monstro, alguma coisa assim, mas tá bom. Vamos acabar com o mundo do crime. Ai, mas o papai não vai poder ir porque... Ai, eu acabei de passar mal. Tá passando mal? Eu vou jogar aqui um sinalizador pra ver se o médico e a ambulância vêm aqui te salvar. Tá bom, filho. Então agora vai lá pro esgoto e, por favor, tente derrotar todos os monstros secretos do bunker. Eu acho que você tá ficando preguiçoso, hein, rapaz? Eu tenho que fazer tudo. Vou pra lá, então. Tchau, filho. Boa sorte. O esgoto dos monstros fica... Deixa eu ver pra onde minha bússola do meu dedinho vai me apontar. Deixa eu ver... fica falando que é pra lá! Eu vou chegar lá, vou derrotar todo mundo, dar tapa em cada vagabundo que tiver lá, vou salvar a cidade e a minha mamãe e meu papai vai ficar orgulhoso de mim e vai me dar até medalhinha como o melhor bebê herói da cidade do planeta. Ih, tá vindo 2 tias ali. Rapaz, eu já vou ser herói com elas. Quer ver? Oi, tias, tudo bom com vocês? Ai, garota. Pistola de tia, pronto. Isso é pra aprender a parar de fumar, tia. Sua boba. Agora eu vou encontrar os monstros. O quê? O que que tá acontecendo aqui? Eu sou o bebê Hug-Wug. Ah, ô moço, quem fez isso com essa mulher fumante? Ah, foi um tal de bebê aranha. Pra mim não dá mais, eu vou embora. Quê? Volta aqui, cara. Você tem que trabalhar, cara. Seu vagabundo, otário, seu merda. Toma, toma. Ah, toma aqui, otário. Para de me bater, bebê. Toma, toma. Aí é fracassado. Toma aqui, ó. Toma. Nossa senhora, mas que doideira. Eu vou pegar essa ambulância. Nossa senhora. Tá de juiz perdendo as leis do trânsito. Eu vou pegar aqui esse negócio e eu vou em busca desse bebê aranha, porque eu tenho que acabar com a vida dele. Ele não pode matar mais fumantes pela cidade. Só eu posso. Yes, parem de fumar, pessoal. Fumar faz mal pra saúde. Moça, não faça isso. Para, moça. Tira o cigarro da boca. Toma. Yes, vamos para o esgoto. Fiquei sabendo que ele deve estar indo pra lá. Yahoo, tô chegando, tô chegando. Oxi, bebê aranha. Toma. Você me atropelou. Quem me atropelou com a ambulância? Deve ser um fumante, né? Eu vou acabar com a raça dele. Olha só, bebê aranha. Exatamente, sonha. Eu sou o bebê Hug-Lug. E se você ficar de paraçada, eu vou te derrotar, seu vagabundo. Você sabe quem eu sou? Você tá ameaçando o filho do Homem-Aranha, cara. Eu faço você medir suas palavras. Meça suas palavras, parça. Eu faço o passinho do Romano muito incrível. Pega a visão. Irmão, aqui no beco todo mundo é irmão. Não, se você machucar minha ambulância, não, minha ambulância não, minha ambulância não. Pronto, seu vilão de meia tigela.
Deus! Vou ter que pegar outra! Volta aqui, seu vagabundo! Volta aqui! Toma! Toma! Filha do seu pai! Ai, droga! Eu vou te pegar, Bebê-Aranha, seu vagabundo! Ah, ele é muito vagabundo, esse rapaz! Deixa eu pegar aqui uma granada! Ai, ai, furou meu pneu! Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Oxi! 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 Nunca que você vai me pegar! Volta aqui, vagabundo! Ia! Nossa! Ia! Ai, caiu! Eu não sei onde ele caiu, acho que ele caiu por aqui! Ai, cadê ele? Trilho de trem, trilho de trem. Ai, eu tô no trilho de trem. Ele tá pra cá, será? Ali, ó. Toma, trem. Não! Yes, seu otário! Agora eu te matei e o meu papaizinho vai me ficar muito orgulhoso de mim, porque eu derrotei o nosso primeiro herói e os vilões odeiam os heróis. Papai, meu papai vai aparecer aqui, ele vai me dar muitos parabéns e ele vai adorar que eu derrotei você, seu lazarento vagabundo de meia tigela, seu desrespeitor de Thora. Yeah! Hulk, Hulk, cadê meu bebê Hulk? Hulk, Hulk, oi papai! Não me chame de papai, não de Hulk, Hulk, porque precisa de respeito! Ah, desculpa papai! O que você fez que você tá feliz? Ah, então nem te conto! O quê? Você beijou uma novinha? Não, Hulk, Hulk! Eu consegui derrotar... Oxe, o que é isso aqui? É um troféu? É um troféu, porque você deve ter feito uma coisa muito boa. Sim, sim, eu fiz, eu fiz. Eu derrotei o Bebê-Aranha, ele tá morto bem ali. Isso, filho. Agora você ganhou esse prêmio e você acabou com a família mais chata desse Brasil. Que é a família do Homem-Aranha. Isso. Yes. Homem-Aranha do destino. Parabéns, bebê. Ô, papai, mas se o Homem-Aranha descobrir o pai dele... Ele vai vir aqui e vai bater na gente. Você deu um jeito no bebê e eu dou um jeito no papai dele. Eu vou dar uma mordida fatal nele com meu dentinho de... dentoso. Tá bom, papai. Então eu vou embora. Tchau, papai. Tchau. Hã? Cadê meu filho? Devolve meu filho, seu vagabundo. O quê? Não tem nada a ver. Não tem nada a ver com o seu filho. Foi o meu filho. Não. Mataram meu filho. Não. Chorar, eu vou te consolar, pai. Espera aí. Cala a boca, vagabundo. Ai, ai, droga.